Ainda bem que voltou. Mamãe! Não! Não! Mamãe! Pera! Cadê meu filho? Para, para! Cadê o Hadi? Deixamos ele em casa estudando. Mamãe, que foi? Vamos achar o Hadi e deixar a vida, tá? Wally! Chave! Estão procurando por combatentes da resistência! Temos que ir! Agora! Ainda está em casa! Vou te ajudar, irmão! Por aqui! Papai, tô com medo! Não tema, meu amor! Estamos juntos! Tem crianças aqui! Por favor, não atire! Eu vou na frente pra ver se tá tudo seguro. Fica atrás de mim. Sim, papai. Eu vou. Essa é minha família. Faça o que eu digo e você ficará bem. Certo. Vamos indo. Por aqui. Agora, querida. Me siga. Não deixe que os russos te vejam. Me siga, garotinho. Sucra sua boca, para, é veneno. Corre, querido. Depressa, para. Para, para. O braço vai matar a gente, entra. Hadi. Hadi. Baba, as bombas. Fechei as janelas, como você falou. Bom, garoto, ficaremos a salvo do gás. Vocês dois venham comigo até a cozinha. Cadê a mamãe? Sinto muito, meu garoto. Ela não vai vir. Por que estão fazendo isso, papai? Acham que estamos ajudando os rebeldes. Toma essa máscara. Temos outra pra Farah? Vou ajudar a sua irmã. Você precisa de uma. Toma. Aqui, tomem esses telefones. Usem eles se vocês se separarem. Tá bom. Vamos cruzar a ponte e ir até as montanhas. Vamos ficar a salvo. Se nos pegarem, Baba! Eles vão te levar e te trancafiar. Eu não quero ir. Olha. Olha, eu sei. A gente vai voltar, eu prometo pra você. Hadi, seja forte agora pra sua irmã, tá? A mama tá aqui e mantém essa limpa. É assim que se sobrevive.
Entendeu? Sim, Baba. Escuta, quando a gente entrar, fica comigo, tá bom? Baba! Aqui, atrás de mim. Hã? Por favor. Não tem ninguém aqui. Só as minhas crianças, por favor. Não! Atirar em vocês. Tá tudo bem. Os malvados já foram embora. Fique aí, onde se esconde, está? Se esconde. Para, já conheço, pirralha. Aqui não é seguro pra você. Venha cá, saia daí. Vá em frente e se esconda, cadela. Quem vai estar aqui? Hein? Talvez esteja aí com você, escondida. Não tem escapatória, pequena. Vem e vamos brincar lá fora. Eu ouvi isso, sua merdinha! Sua postinha! Проверяю каждый дом. И каждый. Убить его? Никак нет. Тащи его к машинам. Подогнать от машины? Нет? Нет. Зачем? Так приказ. Что, на руках не затащишь? Тогда я принесу только одного. Сколько их уже? Два. Надо. Quem tá aí? Parada! Caralho, sua filha da... Deixa o que fez, cara! Aqui, garotinha! Você vai morrer, sua vaca! Você vai tomar uma surra! Se esconder aí, não vai te safar dessa! Não tem escapatória, Tuca! Você tá perdida! Fim dos jogos, Tuca! Você
Chega logo, eu gosto de terroristazinhos! Tá na hora de ver papai de novo! Fique escondida quanto tempo quiser! Você tá presa aqui comigo! Quem vai estar aqui? Hein? Eu ouvi isso, sua merdinha! Tem que estar aqui! Maldita rata! Não tem escapatória, Tuca! Você tá perdida! Vem aqui! Vou te matar! Vai em frente e se esconda, cadela! Tô indo atrás de você! Eu ouvi isso, sua merdinha! Cadê a batalha? Talvez esteja aí com você. Sim! Aí está você! Você está tentando me matar! Mata! Solta ela! Fura ele fora! Mata ele! Pula fora! Morre, mano! Tá funcionando! Socorro! Vou quebrar teu pescoço! Estamos juntos. Certo. Vamos ver o que ele tem. Peguei. Vamos pegar o fuzil dele. Pesado demais. Temos que ir. Vamos lá. A gente vai passar pelas papoulas. Elas vão cobrir a gente. Vamos! Baba? Meus amores. Você tem que se levantar. Ah, não posso. Não posso ir com vocês. O que fazemos? Sobrevivam. Não importa o que aconteça. Não parem jamais. Vem, vou te levantar. Tá preso. Tente abrir. Você consegue, maninha? Certo, a gente pode ir. Silêncio e você ficará só. Tom, acho que não nos viram. Mano, precisamos ir. Justo. Estão matando tudo. Tem soldados. Fica perto de mim, tá bom?
Моя парковка не для людей заметна. Сискунда! Вряд ли они что-то знают. Тихо! Сюда идет Виктор. Прочесать местность! Сопротивление? Ничего сложного. Женщины, дети. Идут к машинам. Полный комплект. Себе парень. Пара! Se assustar, usa o telefone pra distrair. Não deixa te pegarem. Não vou. Может, газа нанюхались? Какой сверчок? Ты что, газа надышался? Que porra é essa? Sônia! Melhor essa mira, сука! Светло. Они выходят по ночам. Может, газа нанюхались? Какой сверчок? Ты что, газа надышался? Que porra é essa? Sônia! Melhor essa mira, сука! Светло. Они выходят по ночам. Может, газа нанюхались? Какой сверчок? Ты что, газа надышался? Андрей! Não! Volta aqui, pivete! Não corre! Светло. Они выходят по ночам. Может, газа нанюхались? Какой сверчок? Ты что, газа? Отдаря! Отдаря, садим, сука! Андрей! А
acha que eu tô com medo de uma menininha? Conseguiu! Salvou a gente! Vamos sair logo daqui! Então vocês são os cães que mataram meus soldados. Da Kishna.